bom olhar para uma postagem, uma cobertura de um evento como esse aqui na Santa Casa de Campo Mourão. Pessoas voluntárias vêm aqui oferecer seus dons, talentos, a música, para alegrar outros que estão em tratamento. Faço tratamento aqui no Encanta faz 6 anos, desde 2014. O tratamento até evolui pelo carinho das pessoas que tem aqui. E a importância desse povo trazer alimento, almoço para as pessoas aqui. Porque tem gente aqui que não tem condições. O pessoal aqui é muito bem tratado. Aqui não tem pessoas, aqui tem anjos. E se aproximando de Deus, não tem dificuldade, não tem obstáculo que vai obstruir a nossa vida.